Fala galera, faz um videozinho pra nós aí, tá? Acabei de fazer esse serviço aí de repintura aí desse capô aí, tá? Esse carro sofreu um barroamento frontal aí, ok? Vai entrar até um para-choque novo aí, foi repintado, tá pessoal? O radiador também dele não suportou o impacto aí, estourou, botou um radiador novo. Farolzinho aí eu botei só pra dar um contraste aí no vídeo, tá ok pessoal? Foi pintado aí o paralama ali também, tá? A gente vai estar fazendo essa montagem toda aí, ok pessoal? Você consegue identificar aí que carro é esse aí? De repente você tem até esse carro em casa aí, tá? Dá mais uma dica legal aí. Aí ó, se você consegue identificar aí. De repente você tem até um carrinho desse aí na garagem aí, tá? O impacto também pegou ali deu uma trincada no para-brisa ali. Depois vai levar lá no vidraceiro para trocar. Ok pessoal? Saiu o vídeo aí pessoal, aí, tá? Esse é o famoso preto ninja, né? PU da linha Volkswagen aí. Ok pessoal, aí falta depois dar um polimento aí pra ficar legal. Os faróis é novo, vai entrar os faróis novos, tá? Vou colocar os dois faróis novos aí, acabar de fazer o alinhamento. Ficar top aí o serviço aí. Esse para-choque aí, ele entra, todos os acabamentos aí, entram umas grades aqui no meio aqui. E esse carro, inclusive, esses farol de milha, são os que pega aqui, tá? O farol de milha vai entrar aí, ó. Aí depois entra uma grade atrás de para-choque aí. A gente faz a remontagem de tudo aí. Ok, pessoal? Aí, pessoal, vou fazer esse resto dessa montagem aí, tá ok? Saiu o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado aí. Um abraço pra vocês e fiquem com Deus.